por trás do volante. Desculpa aí, galera, aqui descarregou a câmera. Mas tô aqui na garagem ainda. Descarregou a câmera aí. Tive que fazer um ajuste aqui pra carregar ela enquanto eu tô gravando. Ai. Deixa eu sair daqui de dentro, né? Tá garoando. Ver como é que tá aqui, porque tá osso pra sair, hein? Então eu vou contar pra vocês um outro caso, que eu não sei nem o que tava falando anteriormente, mas vou continuar dizendo aqui que eu vou contar pra vocês um outro caso que aconteceu. E... nossa, pra sair tá difícil agora. Um outro caso que aconteceu, pra vocês entenderem melhor o que é isso que eu tô dizendo. Uma Macau KM aqui, 25.559. Ah, osso, tá entupido pra sair. Eu vou contar um outro caso que aconteceu pra vocês poderem ter uma noção realmente que... vocês veem como as coisas às vezes que acontecem é pesada, cara. E a gente não é... a gente é ser humano, viu? A gente não é robô, a gente não é de ferro, a gente tem sentimento. Dependendo das coisas que acontecem com muita frequência, o cara fica, olha, é desanimadaço, cabisbaixo. Rapaz, o que tá acontecendo ali? Que tá tudo travado, bicho. Vou buzinar também, todo mundo tá buzinando. Os caras xingando aí. Eita lasqueira, o cara bater aqui é dois palitos. Confusão da porra, olha o outro aqui. Eita caralho. Eita, minha Nossa Senhora! Deixa eu passar, filho da rapaziada! Os caras não querem deixar eu passar, não, oxi! Vem embora! Aí eu quero contar pra vocês uma coisa que aconteceu aí no começo do mês, não sei a data exatamente. Inclusive fiz até um vídeo de revolta, aí depois eu pensei melhor, falei, ah, não vou postar não, porque eu tô nervoso, às vezes eu tô desabafando aqui, às vezes eu falar coisa até que não devo falar. Ah, o cara, ele vai entrar? Tá com o letreiro ligado, pô? Pensei que ele é direto. Então, galera, o que aconteceu foi o seguinte. Eita, deixa eu colocar meu banco mais pra trás. Eu tô muito em cima do volante. O que aconteceu foi o seguinte, ó, pra você ver, o pessoal é muito sacana, cara. O pessoal é muito sacana mesmo. É igual eu falei pra vocês. O que eu tô falando aqui não tem nada a ver com dinheiro. Até tem, né? Porque se não for também, né? Como é que é, né? Até tem a ver, mas o principal não é o dinheiro, né? Porque o problema é, pô, é sacanagem você acordar cedo, sair de sua casa. Cedo não, tô mentindo que eu trabalho de tarde, né? Mas é sacanagem você sair da sua casa pra vir trabalhar, chegar aqui, pô, a galera fazer ser de besta, né, mano? Aí o que acontece? Subiu aqui no busão, lá no ponto final natural vim também. Duas meninas novinhas, shortinho curto, né? Blusinha, decotezinho, toda... as menininhas que dá de gostosinha, sabe? Toda, né? Novinha do bairro, né? Funkeirazinha. Se achando pra caramba. Eu acho tão ridículo isso. Eu acho tão ridículo. Mas cada um é cada um, né? Quem sou eu pra falar? Bota a imagem da cobra jogando pra fora veneno. No caso, a cobra não sou eu. A cobra não sou eu, no caso.
baixar um pouco essa máscara. Aí subiu essas duas meninas aí. Baixar um pouco a máscara, eu tô ficando sem. Ficando sem fôlego já. Subiu duas meninas aqui. No busão. Aí ficaram aqui na frente. Eu falei, mano, é golpe. É sempre assim. É golpe. Porque você já sente, né? A pessoa começa a te olhar meio assim, cisca pra lá, cisca pra cá, já é golpe. Vou ficar esperto. Aí beleza, pegaram comigo. Papá, quando a pessoa entra e senta na frente, eu vou falar o quê? Não posso falar nada, a pessoa tá pagando, senta onde quiser. Tem gente que vem colada aqui, ó. No ferro aqui na porta, tem gente que vem colada ali. Aí às vezes eu peço pra sair, né? Porque aí não dá, né? Vai entrar, fica travando na porta. Aí as meninas entrou, sentou aí, pá, viajaram, conversando, conversando uma faladeira, rindo pra caramba. E eu só aqui, não prestando atenção na conversa, mas se ligando que elas estavam ali. Eu quero só ver a hora que elas vão levantar pra passar o cartão, ainda não passou, né? Aí conversa vai, conversa vem, entrou gente. Começou a entrar uma galerinha. Aí o busão ficou um pouquinho mais cheio. Cara, eu só sei que teve uma hora que eu me descuidei. Eu me descuidei. Aí, falei, putz, cara. Quando eu caí na real, eu falei, putz, e se passar o cartão? Aí eu falei, ah, impossível, não passou cartão não, cara. Não passou cartão, não, que eu não tô louco. Eu não tô doido, eu não vi barulho nenhum. Não me falaram nada. Porque assim, quando você tá aqui na frente, meu, você quer ficar aqui na frente? Beleza, fica aí, cara. Mas quando você for passar o cartão, avisa. Ô motorista, vou passar o cartão, beleza? Vai descer pra lá. Tranquilo! Agora a galera quer subir, quer ficar na frente, não quer falar nada, eu não tenho olho aqui atrás, ó. Ó, tá vendo? Aqui atrás na minha testa, aqui atrás, na nuca, eu não tenho olho. Eu não consigo ver se você passar cartão aí. Entendeu? Eu não consigo ver. Mas a galera faz de propósito, né? Você sabe o que é. Aí me descuidei. Daqui a pouco essas meninas brotaram aqui, né? Eu tava ali já, né? Brotaram pra cá, pra perto da porta. Eu falei, é, quer descer, né? Aí, como eu me descuidei aquela hora, eu não fui grosso. Eu não sou grosso, porque às vezes você é grosso e às vezes você... A pessoa até passou o cartão, né? E às vezes você é grosso. Então, pra não ser grosso, não humilhar, não ser um negócio meio constrangedor, o que que eu faço? Eu falo, passou o cartão lá. Já passou o cartão lá, por favor, tal. Aí eu falei pras meninas, né? Falei, amiga, já passaram o cartão? É claro que nós já passamos, Matriz, você não viu, não? Mas falaram muito grossa comigo, muito estúpida. Eu falei, amiga, eu tô perguntando porque eu não vi que vocês passaram o cartão. Eu não vi. Aí elas entenderam o quê? Que eu falei o quê? Que elas não passou. Que elas estavam mentindo. Elas sentiram isso. Só que de fato, eu não vi. E elas não falaram nada. Como é que eu vou saber? É por isso que eu pergunto. Aí eu pergunto, a pessoa fica revoltada, fica brava comigo. Porque eu perguntei. Cara, eu tenho que perguntar, porque eu não vi. Se eu não vi, você não passou. Concorda comigo ou não? Aí eu falei pra ela, falei, amigo, eu tô te perguntando porque eu não vi que você passou o cartão. Aí se revoltaram. Ah, que não sei o que, passou o cartão, você tá achando que nós é louca e não sei o que e tal. Meu, deram mó histeria aqui, cara. Fizeram mó showzinho aqui. Aí eu abri a porta que eu não queria discutir mais, né? Mulher, não vou discutir. É que nem eu falei pra vocês. Eu abro a porta pra não discutir, pra não entrar em treta. Abri a porta. Quando eu abri a porta, ó, escuta o que eu tô falando. Quando eu abri a porta, que elas desceram, que elas caminharam mais ou menos até ali, mais ou menos, até o poste agora aí, ó. Eu tinha certeza que elas não tinham passado o cartão e que estavam metendo louco em cima de mim. Eu fiquei mais pé da vida ainda, porque se acha gostosinha, se acha bambambam, né? Se acha a menininha do bairro e não tem dinheiro pra condução. Eu fico pé da vida por causa disso, cara. Quer dar de gostosa e não quer pagar uma condução, tem que passar vergonha.
Tem que passar vergonha. Parabéns pra você que chega na humildade, o motorista fala, motorista, tá difícil, tô sem direito à condução, não tem como fortalecer hoje. Eu tô falando pra vocês de dar carona, só que eu não dou carona toda hora e não é pra qualquer um não, viu gente? Porque eu já tô na linha há um tempo, eu sei muito bem quem é quem. Eu sei quando o passageiro paga passão. Eu falei até errado, passão. Eu sei quando o passageiro paga a condução. Eu consigo, eu sei, cara, eu sei. Que pega comigo todo dia, direto, né? Então eu sei quem é que paga a condução e quem não paga. Tem um camarada que paga a condução direto e às vezes dá um BO no cartão, né? Às vezes esquece, às vezes esquece o cartão em casa, às vezes a empresa não recarregou, às vezes tá sem dinheiro. Aí eu, ô, Miguel, você pega com a gente direto aí, vai lá, tranquilo. Mas quando é aquela pessoa que pega carona direto e não paga uma condução, eu falo um monte. Eu falo, um monte não, eu falo, amigão, você pega direto carona comigo, paga pelo menos uma, vai, meu. Paga uma condução aí, né? Aconteceu um outro episódio comigo disso, que eu falei isso pro camarada, ele se revoltou, quase deu briga. Falei com ele numa boa. Mas enfim, quando as meninas desceram, que tava mais ou menos até ali, né, que eu falei pra vocês, cara, elas olharam pra trás, começaram a tirar sarro da minha cara e falou assim, motorista, não pega a passagem não, seu trouxa. Eu não paguei não, seu otário. Mano, eu fiquei muito nervoso, cara. Eu me senti muito tirado, velho. Na moral, eu me senti muito tirado por um asperrapado que não tem dinheiro pra 4,40 na condução. Dessa vez elas não me fizeram de trouxa, por quê? Porque eu sabia que não tinha pagado. Eu sabia, eu só abri a porta porque eu não queria arrumar mais confusão e rolo, né? Ainda mais com essas menininhas de quebrada. Meu, chegar nos caras nos caras aí e falar, ó, motorista lá, inventar uma historinha, falar, o motorista lá mexeu comigo, me assediou, né? Por mais que esteja mentindo, vai me arrumar. Por mais que eu me defenda até, que eu não vou deixar barato, vai, é problema, então eu evito. Só que quando eu abri a porta, que elas olharam pra trás e falaram, motorista, não passou passagem. Não falou nem motorista, falou uma outra palavra lá. Não pagou passagem não, seu otário, seu trouxa. Tiraram o maior deboche da minha cara. Aí eu fiquei nervoso, fiquei bravo. Minha vontade era descer, mano. Era falar um monte, velho. Eu devia ter feito isso, cara. Mas não fiz não, porque, meu, é evitar, né? A gente tem que evitar. Porque numa dessa aí, você tá certo, mas você passa a ser errado. Depois faz reclamação sua. Por mais que você se defenda, vai na garagem. Às vezes você vai, reclamam até pra SPTrans. A SPTrans passa informação pra garagem. A garagem te chama. A garagem até sabe que você não tá errado, que você tá certo. Mas só de você ter que sair mais cedo da sua casa pra ir lá na garagem, pra poder se explicar, meu, já é um transtorno, ó. Que eu até evito, cara. Ó, eu evito, eu evito, cara, evito. Dá vontade de xingar? Dá vontade de retrucar? Dá vontade de falar um monte também? Dá. Mas evito, cara. Aí, meu, começaram a me xingar, falaram um monte. Aí eu vi que tava vindo duas Rocan, polícia. Tava vindo duas Rocan e duas polícia vindo enquanto elas estavam me xingando. Elas não viram que ela tava olhando pra mim e eu tava olhando pra frente lá. Aí os policiais estavam vindo, eu chamei eles. Falei, elas vão se lascar agora. Vão se lascar agora, que eu vou chamar o policial, vou ver o que vai tomar uma dura. Aí os policiais, eu acho que os policiais estavam em alguma ocorrência, fazendo alguma coisa de urgência, que aí encostaram aqui na janela, eu expliquei pra eles o que estava acontecendo, não pagaram passagem, deixaram, tiraram sal com a minha cara, me humilharam aí, ó, falaram um monte de besteira, palavrão pra mim e tal. O policial não fez nada, cara, ele simplesmente olhou pras meninas, estavam em uns quatro rocãs. O cara olhou pra menina e falou assim, ó, mas respeito aí, por favor, meu, para com isso aí, cara, não sei o que e tal, né? Então, deram uma comida de rabo assim, é. E ficou por isso mesmo. Eu devia ter falado, ô polícia, faz pelo menos pagar a passagem aí, né, mano? Por favor, pela humilhação aí, faz pagar, né, agora, né? Mas, meu, eu vi que não ia dar em nada, sabe o que eu fiz? Fechei a porta, peguei o carro, fui embora. Ah, se lasca, tô nem aí, mano.
Aí você começa a juntar, sabe? Junta problemas, junta esses negócios. Aí nego pergunta por que o motorista tá com a cara amarrada, porque tá estressado. Por quê? Porque você trabalha num ambiente onde a galera não te respeita. A galera não te respeita, não tem consideração nenhuma por você. É que nem eu falo, cara. O cara pra trabalhar aqui, ele tem que gostar. Eu gosto. Se eu tô aqui até hoje, é porque eu gosto. Eu gosto disso aqui. Na minha família não tem motorista, só tem eu. Não tem motorista, mas tá no sangue, ó. Às vezes dá vontade de largar isso aqui, não trabalhar mais. Sair fora, trabalhar com outra coisa. Só que isso aqui é igual um vício, né, meu? Você sente falta. Entendeu? Só que assim, eu quero que vocês entendam que o que eu tô falando pra vocês aqui hoje, não tô fazendo reclamação. Eu tô expondo pra vocês as coisas que aconteceram comigo. Estou extravasando, desabafando. Aproveitando a oportunidade pra desabafar, né? Pra ficar mais de boa, pra vocês entenderem o que a gente passa no dia a dia também. Porque se eu tô aqui é porque eu quero. Ninguém me obrigou a estar aqui. Se eu quiser sair daqui amanhã eu saio. Ninguém me obriga a ficar aqui. Então se eu tô aqui é porque eu quero estar aqui. Ah, mas tem esse problema? Tem. Só que não é toda hora também, né? Não é toda hora. Todo dia acontece alguma coisa desconfortável. Às vezes é uma coisa mais séria, às vezes é uma coisa mais boa. E aí vai. Entendeu? Assim como tem as pessoas que são brutas e ignorantes, tem as educadas. Né? Às vezes você ganha. Às vezes você ganha alguma coisa. Já ganhei um. Semana passada ganhei um lanche. Uma passageira aqui. Porque ela dormiu. Eu sabia onde ela ia descer e ela dormiu na cadeira aqui. Do meu lado aqui, ela dormiu. Aí eu deixei ela aí dormindo. Quando chegou no ponto que ela ia descer, eu acordei ela. Toquei na perna dela e falei, amiga, você não vai descer aqui, né? Aí ela acordou toda desesperada. Ai, motorista, obrigada, me agradeceu. Aí desceu, foi embora. No outro dia, ela veio, trouxe um lanche pra mim. Um lanche muito gostoso. E não é um lanche qualquer, ela trouxe um lanche do... É um lanche... Ai... Árabe. Um lanche árabe ela trouxe pra mim. Muito bom. E é isso, né, galera? Falei demais. Já chegamos aqui já. Falei demais. Hoje foi bom, né? Apesar dos problemas aí, foi bom. É tão bom ser... Pelo menos não novo batido, não ralei. Hoje garou um pouquinho, né? Choveu um pouco. Graças a Deus, nenhuma novidade. O carro tá inteiro, do jeitinho que a gente pegou. Aí. Ai, acabou, cara. Acabou. Graças a Deus o carro tá inteiro, do jeitinho que a gente pegou, sem novidade, sem BO, sem problema. E é isso aí, cara. Desculpa aí falar demais pra vocês, desculpa aí desabafar desse jeito. Ai. Agora é ir pra casa, né? Descansar, tomar um banho, comer alguma coisa. Eita, preciso tomar um banho, comer alguma coisa, né? E é isso. Hoje foi dia de gravação, porque o canal tá parado. O canal tá um pouquinho parado, né? Por causa dos desânimos da vida. Mas a gente tá... Vira e mexe tem que gravar um pouquinho, né, galera? Pra poder trazer conteúdo pra vocês aí. Eu gosto, tá bom? Aí pronto, ó, você chega no terreno aqui, você guarda o carro, verifica se não esqueceu nada aqui na gavetinha, né? Verifica se não deixou nada aí. Desliga aqui tudo. Só a luz do salão que eu vou deixar ligada por enquanto, vou pegar minha bolsa aqui e vou me organizar.
E é isso, ó, agora são 21 horas e 20 minutos. Ai, ai. Deixa eu organizar minha bolsa aqui, né? Deixa eu organizar minha bolsa. Tô cansado, galera. Tô bem cansado mesmo. Bem cansado mesmo. Quero ir pra casa descansar. Tá um pouquinho frio, né? Então, vou colocar a nossa blusa de frio aqui. Deixa eu tirar vocês daí, né? Deixa eu desgrudar vocês daí, porque... Pensou, cara? Fiz essa gravação tudo e esqueci a câmera. Aí lascou, né? Deixa eu dar um jeito de tirar aqui. Só na gambiarra. Só na gambiarra pra gravar pra vocês. Aqui meu power bank. Deixa eu dar uma olhada no carro aqui. Vocês não vão conseguir enxergar nada, tá escuro pra caramba aqui. Tá escuro, mas eu sempre dou uma olhadinha aqui pra ver se tá tudo certo mesmo. Pra confirmar, né, que tá tudo certinho mesmo aqui. Antes da gente ir embora. Certinho, tudo tranquilo. Tudo de boa. Galera, eu vou ficando por aqui. Forte abraço aí pra vocês, tá? Eu tenho que ir pra casa descansar. Sem novidade. Valeu!